cada um vai passando pro outro um entendimento. E no final, a gente não vai conseguir atingir o nosso objetivo do projeto. Então, pessoal, isso aqui nada mais é do que um ciclo de desenvolvimento de software. Quem de vocês aqui já desenvolveu alguma solução e chegou lá o cliente e falou, não era isso que eu queria? Alguém já fez isso? Beleza. Parabéns aí pela sinceridade. Mas isso faz parte do nosso dia a dia, tá? Se acontecer com você, vai acontecer com o seu colega, vai acontecer com outras pessoas também que não estão atentas ao ciclo de desenvolvimento. Para você entender, eu trouxe uma pesquisa bastante interessante. Para você ter ideia, nos últimos 10 anos, tá, apenas 30% dos projetos de software são considerados sucesso. Isso é um bom número? Não. Isso é um número alarmante para a gente. Significa que grandes partes dos projetos que estão começando hoje provavelmente vão ter algum tipo de fracasso. São N fatores que levam a problemas nos projetos, tá? Desde a parte de especificação, qualidade, tecnologia, enfim. Essa é uma realidade que vem se repetindo para a gente nos últimos 10 anos, tá? Então isso tem feito parte de todos os nossos projetos que a gente está criando. Então a ideia hoje é alertar para vocês, para começar a pensar na frente, em melhorar o nosso ciclo de desenvolvimento de software. Alguém aqui desenvolve solução para algum cenário de negócio? Você usa VBA para quê? Aplicação de economia. Você? Oi? Trabalho no terceiro setor, é algo muito específico. Não é necessariamente... Alguém tem algum exemplo também de aplicação para qualquer cenário de negócio aí? Só para a gente poder utilizar aqui. Ninguém fez um sistema de locadora, de posto de gasolina? Imobiliária? Então, durante o desenvolvimento, a gente tem diversos desafios, tá? Coloquei alguns pontos importantes para a gente começar a observar já nesse momento. Então, quais são as principais falhas? Um é conflito de responsabilidade. Quando você tem várias pessoas no projeto, é muito importante que você tenha um modelo de trabalho para definir qual é o papel daquela pessoa no projeto, né? É nesse modelo que a gente chama de metodologia de desenvolvimento de software. A gente encontra também diversas falhas na parte de gestão de requisitos. Ou seja, o projeto não foi especificado corretamente. Daquele mesmo modelo que a gente viu lá na figura anterior, né? Então a gente não entendeu qual era o cenário a ser resolvido e resolveu um problema que não existia. Mudanças constantes. Isso aqui é onde o pessoal de desenvolvimento fica estressado com o cliente, né? Pois esse cliente toda hora liga para poder fazer uma mudança. Alguém já estressou com algum cliente? Fala assim, eu não atendo mais o telefone hoje. Então isso faz parte do nosso dia a dia. Ramon, mudança vai deixar de existir? Nunca. O que a gente tem que fazer é mudar a nossa forma de trabalhar para que a gente esteja preparado para a mudança, tá? Então a mudança sempre vai fazer parte do nosso cenário de desenvolvimento. Outro item importante é gap entre tecnologia e negócios. O que significa isso? O cliente pediu para você uma funcionalidade, só que essa funcionalidade, com a tecnologia que você tem hoje, você não consegue implementar. E às vezes acaba por não entrar numa negociação com o seu cliente e não entregar o projeto e gerar mais um tipo de problema. Outro ponto importante é a dificuldade de gerenciar tudo isso. Como eu estava falando no início, a gente começa um projeto trabalhando uma pessoa só desenvolvendo. À medida que o projeto vai crescendo, vamos colocando mais pessoas. E cada pessoa tem uma maneira de trabalho diferente. Então a gente tem que ter uma forma de gestão integrada para cuidar mais efetivamente desse projeto. E o ponto importante também e fundamental hoje é ficar atento na qualidade do software. Imagina o seguinte, a gente trabalha aqui numa fábrica de biscoito. E amanhã,
queimou toda a produção de biscoito. Torrou. Você vai poder chegar lá e remendar o biscoito? O cliente vai aceitar o biscoito queimado? Não vai, né? Com software, como é mais fácil, entre aspas, a gente fazer o retrabalho, a gente acaba não dando a devida atenção para cuidar do nosso produto. Então é isso hoje que a gente vai estar discutindo. Como controlar a qualidade desse código-fonte. Hoje em dia, não basta só desenvolver código-fonte. Você tem que desenvolver com qualidade. Aqui algumas opiniões de necessidades de mercado, né? Eu coloquei anteriormente sobre o modelo único de desenvolvimento para você gerenciar qualquer projeto de software. A parte de gerência de configuração é muito importante. Você precisa cuidar do seu código-fonte, né? Gerenciar todas as alterações que estão sendo feitas. Alguém aqui já perdeu o código-fonte? Ninguém perdeu o código-fonte ainda? Você fez uma funcionalidade e alguém foi por cima depois e escreveu por cima. E aí o cliente ligou para falar que aquela versão não estava funcionando, você precisava voltar à versão anterior. Então imagina se eu tivesse todos vocês aqui no meu projeto, todo mundo mexendo ao mesmo tempo na minha aplicação. Quanto isso é complexo? Então isso entra no item de gerência de configuração. E por fim, a gente tem hoje diversos modelos de desenvolvimento, variando no XP, Scrum, MSF, até para modelos formais baseados no CMMI e no próprio MPSBR que a gente tem também por aqui. Então tudo isso foi criado com o objetivo de melhorar o nosso modelo de desenvolvimento de software. Eu estava falando com vocês no início sobre a informatização que vocês estão fazendo nas empresas. Então, você desenvolve uma solução para a imobiliária, você está informatizando o quê? Uma empresa. E agora, a gente vai falar o seguinte, vamos informatizar a informática. Olha que interessante. A gente se preocupa em informatizar todo mundo e esquece da gente. Então, é isso que a gente fala de ciclo de desenvolvimento de software. É informatizar o nosso processo de desenvolvimento. Vamos fazer um brinquedozinho aqui para a gente distrair. Eu preciso de 5 voluntários. Quem se candidata aí? É só para poder fazer uma pesquisa. Você que está aqui. Tem caneta? Beleza. A coisa aqui é simples, tá? É só pra gente pegar uma informação. Você vai ser o cliente. Beleza? Você vai ser o desenvolvedor. Só pra gente pensar rápido. Eu quero que vocês pensem em um número de 1 a 5. Beleza? Escreve aí um número de 1 a 5. Qualquer número. Basta escrever um número aí de 1 a 5. Beleza? Aqui a gente está simulando que eu passei uma atividade para o meu time de desenvolvimento e o meu cliente pediu a especificação dele. Qual foi o seu número? 4? 5? 2? 3? Aê, campeão, entregou o projeto. Eu pensei que ninguém ia entregar esse projeto, né? Então só um desenvolvedor conseguiu entregar de acordo com o requisito que eu passei, tá? Então isso é só para vocês refletirem, tá? Não tem efeito prático, mas o objetivo é mostrar que quando a gente distribui uma tarefa para várias pessoas, a gente vai estar correndo o risco de elas não entenderem qual é o objetivo que tem que ser feito, tá? Isso faz parte do ciclo de desenvolvimento de software e é o nosso dia a dia hoje e a gente tem que encarar isso com seriedade. E agora a gente vai começar a ilustrar para você entender mais o seu cenário. Então, o nosso dia a dia é construir aplicações, conforme eu já falei para vocês. Beleza.
usamos ferramentas variadas, né? Eu tenho o quê? Que plataforma você usa hoje? Java, Delphi, mas mais Java hoje. Java e Delphi, usa algum diferente? .NET. .NET. Alguém tem mais alguma plataforma aí diferente? VBA. VBA, beleza. PHP, diz mais algum aí. Oi? PHP. Beleza. Então a gente usa N ferramentas de desenvolvimento. Ah, minha empresa usa Java, usa .NET, usa PHP, usa ASP.NET. Normal. Hoje é um cenário normal. Você pode ter N tecnologias no seu projeto. E agora um ponto importante. Qualidade. Em que momento vocês observam a qualidade no projeto de vocês? Alguém quer falar alguma coisa? Na sua empresa já tem algum modelo de qualidade de software? Ninguém? Ninguém está preocupado com qualidade, né? Então, o que é que a gente faz? A gente entrega os nossos projetos, né? Maravilha! A gente codifica e entrega o projeto para o nosso cliente. O que é que acontece? Rapidamente, o nosso cliente descobre o quê? Os bugs, né? Por incrível que pareça, o nosso cliente é o nosso principal testador do projeto. Passou para ele, ele identifica o problema. Qual o nome desse problema quando volta para você? O cliente falou assim, ó, rodei a aplicação, cliquei no botão e não está funcionando. O que é que você fala para ele? Aqui funciona perfeitamente, né? Você já desligou o computador aí? Já viu se o mouse está ligado? Então é a pergunta básica no nosso projeto, né? Alguém vai negar que nunca fez isso? Quem já fez? Aqui funciona. Qual o nome que você dá para um erro que você não conhece? Erro fantasma? Bug? Diga o nome aí. Aquele do tipo, aqui funciona, só não funciona aí no cliente. Oi? Erro do cliente. Beleza, vamos chamar de erro fantasma, padronizar. E o que é que você faz? Chama a equipe de suporte para ajudar lá no projeto? Vamos resolver aquele problema? Ou melhor, seu chefe entra na sala, para tudo. Chegou uma reclamação do cliente. E aí você entra naquele ciclo vicioso, né? Sempre parando o seu projeto para resolver um problema anterior. Isso também ninguém passa por isso, né? Então, isso faz parte do nosso dia a dia, do nosso projeto. Beleza. E na hora da manutenção? Quem foi que fez esse tal desse código fonte, né? Cadê esse cara? O cara está de férias. Aí começa aquele cenário. Eu não quero pegar esse projeto. É só fulano que mexe naquele projeto. Então, a gente acaba gastando o quê? Tempo e dinheiro nessas correções. Sim. O que é que a gente vai fazer, então? Esse é um problema do nosso dia a dia no desenvolvimento do nosso software. Então, a gente tem que começar a buscar alternativas, tá? Para começar a investir na qualidade do nosso projeto. A ideia é realmente fazer uma aplicação consistente para não estar passando erro para o cliente e esse erro não estar voltando para a gente como custo no projeto. Gostaram do modelo de manutenção diferenciada? Tem gente que prefere o outro modelo ainda, tá? Então, aqui é um ponto importante. É onde a gente começa o nosso bate-papo, tá? É um ciclo de desenvolvimento com uma interação. Então aqui eu estou planejando, criando a documentação, criando os documentos de classe, criando os diagramas da aplicação, tá? Implementando as minhas classes, o meu código fonte, criando meus testes unitários, rodando minha política de controle de qualidade no meu projeto. E aí, se tudo passar direitinho,
aí eu vou avançar para a próxima fase. E aí eu fico rodando nesse ciclo para poder construir um produto com mais qualidade. E isso tem que ser pensado, tá? Independente da plataforma que vocês estejam utilizando. Eu tenho que ter um modelo de gestão que me atenda a todos esses cenários heterogêneos que a gente tem hoje no mercado. Quem já viu falar disso aqui? Um, dois, três. Beleza. Pessoal do fundo, não sei como é, onde é mais próximo de ouvir, tá? Aqui eu estou escutando, não sei vocês aí, se está escutando aí, beleza, no fundo? Então, resumindo, teste unitário, só para a gente poder utilizar, qual é a proposta? Há uns 5 anos atrás, mais ou menos, uma estagiária minha chegou lá no trabalho com a seguinte novidade. Eu aprendi na faculdade a fazer classe para testar código. Aí essa menina está querendo me enrolar. Que conversa estranha é essa? Em vez de desenvolver o sistema, ela vai fazer código para ficar testando o sistema. É uma conversa muito estranha, né? No primeiro momento, eu pensei, essa menina está querendo me aplicar algum golpe, né? 5 anos atrás, a gente não falava direito nesse processo. Aí depois eu fui descobrir, na verdade, que a gente estava falando de teste unitário. Qual é a proposta? A proposta é você automatizar o teste dos seus objetos de negócio. Imagina que sexta-feira de noite eu ligo para você. Ramon, altera ali aquele código-fonte, é só uma vírgula e alguns comandos a mais. Aí você muda. Como é que você garante que aquela alteração que você fez não vai resultar em nenhum tipo de impacto no seu projeto? Você dá um build lá e fala assim, está compilando? Pode mandar para o cliente? O que é que isso garante para a gente? Não garante nada. Então a ideia do teste unitário é você, depois que você faz a alteração no seu código-fonte, você vai rodar toda a bateria de teste unitário para validar aquele código-fonte. Tem modelos de implementação ágeis aí que a gente faz o teste unitário antes até do próprio código-fonte. Olha que interessante. E isso já está virando o quê? Uma realidade também aqui no Brasil. Vamos dar uma olhadinha na prática, que aí vocês vão entender como é que funciona essa parte de teste unitário. Quem tiver alguma pergunta aí, a gente está aqui para discutir e participar, tá, pessoal? Fica à vontade aí para perguntar. Eu estou aqui com um projeto de exemplo qualquer, tá? Um Hello World. Só criei um método chamado Calcula Imposto. E aí implementei um códigozinho aqui de exemplo, muito grande, né? Não chega nem a 10 linhas, que tem a minha funcionalidade da regra do meu negócio, para poder retornar a informação que eu preciso para que os clientes que estão utilizando esse método tenham a sua funcionalidade. Beleza. O que é que eu vou fazer agora? Eu vou criar um teste unitário que vai ser um código para poder testar esse código. Então, o cara que faz isso, ele é um desenvolvedor também, só que é um desenvolvedor de teste. Beleza? E aí, quando você faz isso, você tem lá o requisito. Então você vai implementar o teste conforme a especificação. Então o teste tem que validar se aquela regra de negócio está atendendo à especificação do seu projeto. Então vamos criar aqui um teste unitário. Nesse caso aqui eu estou no Visual Studio, então ele vai criar um novo projeto de teste para mim, tá? Tanto faz a linguagem de programação. Ele vai armazenar todas as classes de teste em um projeto separado. Então aqui está o meu projeto principal e aqui está o meu projeto de teste. A vantagem desse assistente é o seguinte, ele leu essas informações aqui da minha classe de negócio, tá? Isso aqui vai resultar no meu objeto de negócio. E gerou automaticamente aqui já um código-fonte para testar esse método chamado Calcula Imposto. Então ele criou o que aqui? Calcula imposto teste.
Hoje tá chique, tá vendo? Gostaram aí? Então eu criei um método chamado Calcula Imposto Teste. Então isso foi criado como? Automaticamente pelo assistente de criação de testes unitários. Legal. Então o que é que ele fez aqui para mim? Ele já leu lá o meu método e já pegou os parâmetros que eu preciso passar para aquele método, tá? Então o assistente já fez também esse trabalho para mim automaticamente. O que é que eu preciso fazer agora? Preciso setar as informações aqui para que agora ele chame o meu objeto de negócio e passe os parâmetros. Se retornar a informação que tem que retornar, o teste vai ser sucesso. Se não, o meu teste vai falhar. Então eu peguei aqui com o pessoal do evento, o salário médio aqui de desenvolvedor em São Paulo é esse, né? Só para trabalhar na média, para não dar muita diferença. Vamos fazer um teste aqui, quantidade de meses, 10 meses. Então, de acordo com a nossa regra de negócio, se o salário aqui for maior que 1.000, ele vai retornar o salário dividido pela quantidade de meses, beleza? Então, o nosso valor esperado vai ser quanto? 1.000, beleza? Vamos rodar o nosso primeiro teste unitário. Vocês vão começar a entender, preste atenção. Isso aqui vai deixar vocês emocionados, viu? Anote aí. Então, observe aqui o resultado do nosso primeiro teste. O resultado passou, tá? Legal. O que é que significa isso? Aquele objeto de negócio que eu estou testando está funcionando conforme a minha especificação. Beleza, estou feliz da vida, então. Eu fiz um teste e validou o meu objeto de negócio. Legal. Para vocês entenderem como é que funciona isso, vamos voltar lá à sexta-feira à noite. Eu não sei porquê. Sexta-feira à noite e fim de semana de feriado, sempre chega demanda de emergência, né? Para ontem. Aquela para ontem que você só precisa mudar uma vírgula no seu código-fonte. Então essa vai chegar sexta-feira à noite. Legal. Aquela, tipo assim, muda só uma linha lá, comenta outra. Dá um build na solução, passou. Manda pro cliente porque tem que entregar. E você feliz da vida, né? Só que agora você tem teste unitário. Rodou o seu teste unitário, ele reclamou aqui pra você. Perceberam agora a diferença daquele ponto de vírgula que você mudou e achou que não ia impactuar em nada? Então, o teste unitário aqui, ó, tá reclamando. Então, ele identificou que o valor esperado veio diferente do que estava planejado lá no requisito. Ou seja, teve uma mudança lá na regra de negócio e foi uma mudança não prevista. Então, ou você vai ter que atualizar o teste ou tem erro lá no seu código-fonte. Conseguiram entender aí o que é teste unitário? Ficou claro para vocês? Beleza? Tranquilo. Você está aí felizão da vida. Pô, estou testando tudo, Ramon. É a versão chamada Visual Studio Team System. A versão 2008 Professional já tem teste unitário também. Você tem 2008? Ela tem teste unitário, isso aí. Ele perguntou qual é a versão que tem isso, tá? É a versão Visual Studio Team System. Naquele linkzinho que eu passei no início, tem todas as informações. Aquele link, pessoal, do início lá da apresentação, eu vou colocar no final também, tem todas as informações do que é que você precisa para poder simular isso aqui. Aí vamos voltar ao nosso cenário. Eu estou lá com o meu teste aqui funcionando, feliz da vida, né? Eu agora sou um cara que tem qualidade de software. Olha que subiu o padrão, né? Você já vai pedir um aumento lá na chefia. Pô, eu agora desenvolvo com qualidade. Mas será que eu estou conseguindo testar realmente o meu projeto? Estou fazendo teste unitário. Mas será que eu estou pegando aquele erro fantasma? O daquele cliente
que na minha máquina funciona? Então, para isso, a gente tem uma coisa muito legal, pessoal, chamada Code Coverage, que é a nossa cobertura de código. Tá? Então, ela vai falar para você assim, ó, você está testando, beleza, mas você só está testando X% do seu código fonte. Olha que maravilha para você, desenvolvedor. Você vai saber que está testando, mas qual é a quantidade de linhas de código que você está realmente conseguindo testar. Qual a vantagem disso também? Alguém aqui desenvolve para clientes externos? Ninguém ainda, né? Mas em breve vocês vão fazer em algum momento. Então você pode negociar com esse cliente, ó. Nesse projeto eu te ofereço tanto por cento de cobertura de código, baseado nessa informação que você vai ver. Então o cliente pode contratar de você já um índice de qualidade baseado na cobertura de código. Deixa eu dar uma olhadinha aqui se está habilitada a cobertura de código. Beleza. Eu vou rodar novamente aqui meu teste unitário. Vou maximizar ele aqui. Deixa eu consertar aqui, tá? Que agora eu quero mostrar a cobertura de código. Beleza, estamos felizes da vida aí. Passou no nosso teste unitário. Pô, já, para quem não tinha nada, isso aqui já é um filé mignon. Não vamos cuspir no prato que a gente está comendo, né? Isso aqui já é muita coisa. Só que eu posso dar mais para vocês. Beleza, eu estou testando. Mas quantos por cento eu estou conseguindo testar desse pequeno, grande bloco de código fonte, né? Vamos dar uma olhadinha aqui. Estou chique demais hoje, não estou não? Mandei bem. Então, ó, desse pequeno bloco de código fonte, quantos por cento a gente está testando? 75%. Quem testa aqui os 25 é o nosso testador principal. Qual é o nome dele? Não ouvi não? Cliente, o cara é bom. Paga ele dobrado porque ele descobre lá... Alguém já fez essa experiência? Passa uma aplicação para o cliente. No primeiro 5 minutos ele já te liga falando que achou alguma coisa. O cara trabalha bem. Porque ele já vem direto aqui, não sei como, nessa parte aqui que você não está testando. Legal, você se empolgou, você já está sabendo que você não está testando tudo, né? Então, bora ver então qual é o código fonte que está lá quebrando o nosso teste. Aí vocês me ajudam agora. Emoção, vamos lá. Ó, acorda aí. Então, o que você está vendo aqui agora? Você tem como ir lá diretamente e saber no seu código fonte como é que está realmente a sua qualidade. Então, eu até admitia antes que você trabalhava sem ter como chegar nessa informação, né? Imagina que a gente estava lá trabalhando para os outros. Agora a gente está trabalhando para a informatização de vocês. Perceba que a ótica é diferente. O foco agora é dar condições para vocês que são desenvolvedores, terem ferramentas mais eficientes para melhorar a qualidade do projeto. Alguém quer fazer algum comentário ainda sobre teste unitário e cobertura de código? Pergunta aí. Esse nome bonito era o que vocês esperavam? O que, é que vocês acharam? Ah, meu amigo aqui está candidato hoje a falar tudo. O que eu achei? Passa um depoimento, pô, fiquei emocionado. Isso mudou minha vida. Não, não. O pessoal tá todo tímido hoje. Vamos participar, minha gente. Aê! Queria saber se tem algum software que, por exemplo, testaria um código do 2005, de uma outra versão. Eu queria perguntar se tem algum outro software que faz o teste de código de uma versão anterior do,
do .NET. Esse mesmo. Ele tem 2005 e 2008. Oh, agora tá melhorando, agora eu tô gostando. Alguém tem que dar a primeira vez. Para todo mundo que não usa o Visual Studio, usa o Delphi, Java, existe um outro cara que faz a mesma coisa, que na verdade a Microsoft comprou, que chama Ant, A-N-T. Ele faz esse tipo de teste por fora, você liga o assembly nele, funciona igualzinho no Visual Studio. Só que aí o Visual Studio comprou em 2005. Eu não sei se você vai falar mais pra frente aí, mas ali não funcionou o código 100%, porque tem um condicionalzinho ali, eu só testei se o salário for maior que 1.000. E eu tô imaginando que deveria fazer uma outra chamada função com o valor... Tá, mas se tem um case com sei lá quantas possibilidades, eu vou ter que fazer todas essas chamadas para que eu possa testar o código? É isso que torna interessante, né? Você vai tomar cuidado agora quando você implementar os seus cases alinhados, estruturados, né? Como a gente gosta de implementar em multi-cases. Então, sua pergunta, a gente tem uma outra ferramenta de métrica de código, justamente que eu analiso o quanto aquele código que está sendo desenvolvido está complexo. Eu tenho uma outra ferramenta que vai te dar essa informação que você falou. Mas, se você fez encadeado, se você não entrar, quem que vai entrar? O cliente. Não tenha dúvida. Não adianta fechar o olho e achar que o cliente nunca vai passar aqui nesse outro bloco de código que ele vai passar. E o pior não é isso. O pior é que ele passa numa situação que você não consegue nem reproduzir, né? É aí que está a nossa maior parte dos problemas. Nesse caso aqui, eu tenho algumas possibilidades de resolver essa cobertura, né? Eu vou mostrar um aqui para vocês entenderem uma outra coisa. Eu cliquei de novo e mandei criar um outro teste unitário no mesmo metro. Olha aqui o interessante. Ele já reconheceu o projeto existente e criou um outro metro na mesma classe. Tá? Então ele entende que você está utilizando, ampliando a sua área de cobertura. Só para a gente fechar aqui, qual o parâmetro que eu tenho que passar aqui? Menor que 1.000, né? Vamos botar aqui 900, 10. Vamos rodar novamente nosso teste. Opa. Então agora eu rodei dois testes unitários, tá? Para complementar um caso de teste. Se a gente chamar a janelinha de cobertura de teste, de código, já está aqui 100%. Então o que é que isso significa? Eu consegui testar todo o meu código fonte, tá? Nesse momento, só para deixar um alerta, quando eu falo assim, desenvolvedor de teste, a gente estima que você gasta duas vezes ou três o tempo de desenvolvimento para escrever código de teste. Porque quanto mais complexo você constrói um código de negócio, mais difícil vai ser testá-lo. Tá? Então, controlar a qualidade tem um custo. Só que é mais do que comprovado que é investimento num projeto. Que vai poupar você na frente, que você vai ter uma base de testes unitários completa. E aí quando você terminar todas as suas classes de negócio, por exemplo, já vai estar tudo testado. Qualquer mudança que você fizer, você vai testar o sistema completo de uma forma toda automatizada. Outro ponto importante, nesse modelo aqui que vocês estão vendo, eu vou gerar uma falha aqui de propósito, só para mostrar para vocês. Então, vamos supor que a gente está trabalhando num cenário integrado do projeto. Então, eu sou desenvolvedor de teste e estou na ferramenta de teste. Não sou eu que vou consertar o bug que acabou de aparecer. Percebam isso. A gente sabe que lá no seu trabalho vai ser você que vai ser os cinco caras em um, tá? Mas isso não é o ideal.
Até porque você vai estar fazendo um teste viciado, né? Você vai testar o que você quer que realmente funcione. Então, na prática, o cara vai clicar aqui e vai registrar esse teste com um recurso que a gente chama de Work Item, tá? Então, isso vai automaticamente para a lista de bugs que estão acontecendo no seu projeto. Isso vai impactuar também na base de dados de bug, que a gente gera relatórios de acompanhamento do projeto. Então, o gestor do projeto, ele vai saber como é que está a evolução da qualidade no projeto. Então, o teste, os erros vão acontecer? Sim, faz parte de todo o ciclo de desenvolvimento. O gestor vai ter que tipo de informação agora? Ele vai saber que, por exemplo, hoje, na data de hoje, o pessoal está cansado aí por causa do evento, e aí começou a gerar muito bug. Então, ele vai ter agora essa informação em tempo real. Ele não precisa esperar o cliente reclamar para saber que está acontecendo bug. Então, é essa a ideia de você ter um modelo de trabalho integrado. Todos os bugs que aconteceram no projeto vão ser enviados para a pessoa responsável ou para o gestor do projeto, que vai se encarregar de cuidar deles. Beleza? Vamos dar uma olhada numa figura também bastante interessante, que é a análise estática de código. Que tipo de problema isso me resolve, Ramon? Isso é importante, né? A gente sempre apontar um modelo e discutir qual é a solução que vai dar. Quem trabalha aqui em projetos que tem mais de 2, 3 pessoas trabalhando? Beleza. Então, nesse tipo de projeto, a gente começa a pensar já num padrão, né? Para fazer com que todos vocês trabalhem da mesma forma no projeto. E é dependendo da empresa, tem empresa que paga ao desenvolvedor de acordo com o padrão. Se ele está seguindo o padrão da empresa, ele vai ganhar mais uma bonificação extra também no projeto. No caso de vocês, por exemplo, como é que você vai garantir que todo mundo do projeto desenvolva com o mesmo padrão? Ramon gosta de botar uma variável com a letra maiúscula. Seu nome é? Anderson gosta de botar com underscore. Imagina depois para você dar uma manutenção nisso, cada um fazendo de uma forma diferente. O que é que vai acontecer? Aquela velha história de antes, né? Eu não mexo no código do Ramon, né? Alguém já ouviu alguma história parecida? Pô, esse cara fez um código aqui que está complexo. A gente chama isso de revisão de código, né? E aí eu tenho no projeto uma pessoa que vai estar encarregada, o cara que é mais experiente no projeto, de fazer toda essa parte de revisão. O que é isso? Digamos, todo final de expediente, ele abre todos os códigos fontes que foram gerados e avalia lá diretamente no código fonte se aquela pessoa está seguindo o padrão que foi determinado na empresa para aquele projeto. Então, esse é o papel da revisão de código. A gente consegue fazer essa parte de forma também automatizada. Então, por exemplo, quando você produzir um código fonte, eu vou garantir que está no mesmo padrão que o meu amigo Anderson aqui está produzindo também. Então, é essa a ideia da ferramenta de code análise, que vai analisar o seu código fonte e vai falar assim, ó, esse código foi aprovado para arquitetura, foi aprovado para padronização de nomes, foi aprovado para padrões de segurança e diversos outros padrões que você pode aplicar ou está criando também novos padrões de validação para o seu projeto. Dá uma olhada aqui para vocês entenderem. E fique atento, que vai mudar a vida de vocês, viu? Isso aqui é algo assim, filé mignon. Por exemplo, eu tenho aqui um bloco de código fonte. Vocês estão vendo. Eu vou rodar agora a minha ferramenta de code análise, que ela vai analisar o código fonte. É como se eu estivesse aplicando uma parte de inteligência em cima do código que foi desenvolvido por você. Um carinha lá que está na cabeça dele vai olhar o seu código fonte automaticamente e vai falar assim, ó, corrige isso, corrige aquilo que não está no padrão lá do chão de fábrica do seu projeto. Então eu posso configurar esses padrões para cada projeto. Vai padrões também de globalização. Isso vai proibir que você coloque mensagens de texto lá no seu código fonte, né? Aí você vai obrigar você a construir uma aplicação que seja multi-idiomas.
Outra coisa também bastante legal. Eu já estou com a regra de padronização aqui, de nomes, que essa regra padrão é a padrão do .NET, né? Para você criar os nomes das suas classes, dos seus métodos, conforme os mesmos padrões do Microsoft .NET. Você pode estar construindo regras personalizadas também para o seu projeto. Então, ó, só para vocês verem, eu vou dar um build aqui no projeto. O build... Olha lá. E já entrou em ação aqui o Code Analysis. Então, a minha aplicação, ela compila normal. Beleza. Só que depois que ela está compilando, aí entra em ação o analisador de código. Então, a ideia do analisador é... Eu agora vou ver se Ramon está realmente fazendo na forma que eu tinha programado para que ele fizesse, né? Conforme o padrão da empresa. Então, aqui, ó. Esse cara é o dedo duro. Então, ele está piruando aqui, que eu estou usando um nome aqui que não está dentro do padrão do projeto. Tá? Então, eu violei aqui uma regra CA1707 do Microsoft Name. Merece, não merece? E eu vou mais além para vocês ainda, tá? Como a gente vai trabalhar com um modelo de gestão integrada, quem trabalha aqui com um repositório de código-fonte? Só para poder... Legal, qual? SVN? SVN, qual? Oi? Team Foundation Server? Oi? SVS? CVS? Beleza. Então, para o pessoal que não conhece, existe N plataformas para salvar, permitir o desenvolvimento integrado de várias pessoas no mesmo bloco de código-fonte. Tá? Seria mais ou menos isso. Então, ele vai permitir que duas pessoas abram ao mesmo tempo aquele projeto e trabalhem naquele código-fonte. Então, isso é a ferramenta de controle de código-fonte. A gente tem agora uma ferramenta de gestão de ciclo de desenvolvimento de software, cujo papel não é só salvar lá o código-fonte, não é só permitir que você trabalhe em conjunto. Eu agora tenho políticas para integrar a gestão do código-fonte ao ciclo de desenvolvimento. E aí o que é que vai acontecer? Eu vou falar assim, ó, eu não aceito o seu código-fonte se estiver violando as regras do Code Analysis. Para quem trabalha com código-fonte, sabe que você só vai entregar o seu projeto se você salvar lá no seu código-fonte. Beleza? Fazer o check-in do seu bloco de código. Então, no momento que você for fazer o check-in, ele vai validar isso aqui. Aí, o que é que você vai garantir? Que todo código que seja salvo lá no repositório seja um código que esteja o quê? Padronizado. Conforme o seu ciclo de desenvolvimento, conforme os padrões do seu projeto. Então, essa é a ideia de você ter tudo integrado num modelo único de desenvolvimento. Tá? Então, a gente consegue fazer mais do que apenas salvar o código-fonte. Eu rodo uma ferramenta dessa de Code Analysis, rodo a parte de teste unitário também, como uma política para qualquer projeto. Né? Então, se você participa daquele projeto, você vai ser obrigado a seguir aquela política. Então, isso num projeto como o do meu amigo aqui, o que é que vai resultar? Os três estão trabalhando no mesmo projeto, eu vou fazer com que os três desenvolvam naquele mesmo padrão. Tá? Então, o dia que ele não precisar vir na empresa, outra pessoa tem que pegar aquele projeto e dar continuidade como se fosse ele mesmo que tivesse iniciado. Então, é essa... Oh! Aê! Combinei, viu? Beleza. Vamos dar uma avançada agora num assunto também muito interessante, tá? Que é uma continuidade da análise de código que a gente fez aqui. Então, além de analisar o código-fonte, eu consigo também avaliar o seu código-fonte e, além de validar padrões, validar também usando métricas. Que tipo de métricas, Ramon? Para entender se o código-fonte que você está fazendo
vai ficar assim. Então hoje eu tenho como saber se o código-fonte que acabou de ser implementado está assim, tá? Então a gente tem uma ferramenta chamada CodeMetrics, que analisa também o seu código-fonte do ponto de vista da manutenção. Então, do ponto de vista da complexidade. E aí eu tenho indicadores, padrões de mercado que me dá com precisão essa informação. Aí, por exemplo, eu já vou saber se é esse código que está sendo feito vai ser difícil de ser testado. Como meu amigo colocou ali na estante, o que é que acontece? Se você faz muita estrutura lá encadeada, muito if, muita coisa, vai ter mais dificuldade de quê? De testar. É proporcional, tá? E a ferramenta de CodeMetrics vai dar para vocês justamente essa nova ótica aí sobre o código-fonte. Perceba que a gente está batendo um papo sobre o código-fonte, né? Ele é o nosso principal artefato do projeto. Então, tenho sempre isso em mente. Eu vejo muita gente aí... preocupar em produzir 1000 documentos do projeto. E o principal documento, que é o código-fonte, fica abandonado. Aí, na hora da manutenção, ele já não mexe naquele monte de documento, porque não serve para nada mesmo, e quebra a cabeça onde? Lá no código-fonte. Por quê? Porque gerou uma grande dificuldade no projeto para manter aquela estrutura, né? Como essa estrutura que vocês estão vendo aqui. Não pense que isso não existe com ninguém, né? Fala assim, o meu código não é assim. Então, a gente às vezes acaba sendo levado por alguns vícios e pode tomar uns caminhos que não são os melhores caminhos no desenvolvimento do projeto de vocês. Então vamos lá, eu estou aqui dentro do meu próprio Visual Studio e pedi para fazer uma análise de CodeMetrics em um bloco qualquer de código-fonte. Então, falei assim, ó, analisa como é que está a complexidade daquele projeto. Pronto, é isso aí que eu pedi para fazer. E aí eu vou ter esse índice aqui de manutenção que varia de 0 a 100, tá? Quanto mais alto, melhor. Nesse carinha aqui que a gente está vendo... ele já está aqui com a bandeirinha, um flag de vermelho. Significa que tenha medo, né? Então ele foi classificado como zero. Significa que é um código bem preparado, né? Aquele que só aquela pessoa que fez consegue dar manutenção. Então isso é um problema crítico no projeto de vocês. Tem outras questões complexas, como quantidade de ifs, quantidade de loops que estão sendo implementados, né? O modelo de orientação a objetos que vocês estão usando. A gente vê falar muito de orientação a objeto. É fantástico, tá? Só que tem gente que usa demais. Então a forma que você usa também pode gerar muita dependência lá no código-fonte. E aí mudar um item no local que não devia vai prejudicar toda a estrutura do seu código. Então eu tenho essa informação aqui também para ter esse índice. Quantidade de heranças que você faz também. Então, o pessoal que implementa orientação a objetos sabe o que é herança. Então, você herda muita coisa e aí você gera também uma dependência em cascata. E aí, dependendo do tamanho dessa herança, a dependência pode ser não é muito grande, né? Não ficar sadio para o seu código-fonte. E essa última coluna aqui, para mim, também é o filé mignon. Ele fala quantas linhas de código tem nesse metro. Alguém tem alguma sugestão aí sobre isso? É um tema importante, tá? Quantas linhas de código tem naquele metro? Alguém tem alguma sugestão?
Quanto mais linhas, ficaria mais difícil a manutenção do código, por exemplo? Eu tive num cliente uma certa feita, estava fazendo auditoria em um projeto e encontrei um botão com 5 mil linhas de código. E eu tive que convencer o cara que fez, ele estava contente porque tinha chegado nesse feito. Ele me chamou para me apresentar aquele diferencial do projeto. Ele conseguiu produzir um botão com 5 mil linhas de código, tá? Eu acho que o botão media até fase da lua, temperatura, tudo isso. Mas, na verdade, o que foi que ele fez? Ele construiu um sistema em um único botão, né? E isso, para você fazer manutenção depois, vira o quê? Um Frankenstein. Algo que realmente você vai gastar muito tempo para até chegar num problema. Então, essa informação aqui para você é muito estratégica. Eu trabalho só com 15 ou 20 linhas por metro. Mais do que isso, a gente aplica o quê? Refactor e extrai aquilo tudo. Se um botão com 5 mil linhas, deve ter pelo menos aí 1.500 metros. Qual a vantagem disso, Ramon? A vantagem é que quando der um problema, você vai atacar 5 mil linhas ou 15. O que, é que você prefere? Então você vai reduzir o seu problema na hora da manutenção. Então isso é uma informação importante lá no seu projeto, tá? Ah, eu não tenho ferramenta hoje para avaliar. Não precisa nem de ferramenta, vamos combinar. Você mesmo pode hoje se policiar. Os próximos projetos que você desenvolver, você fica atento. Pô, eu fiz um código muito grande nesse método, então provavelmente ali dentro tem outros métodos que você precisa extrair para estar expondo e estar fazendo apenas a referência para aqueles métodos. Beleza, mas vamos dar uma olhadinha então nesse carinha aqui. Que eu fiquei curioso porque é que ele está aqui assim desse jeito. Então eu posso ir aqui, ó, diretamente no meu código fonte. Percebam isso que eu acho legal, né? Você está vendo a estatística do problema e como chegar lá naquele código fonte. Não precisa ficar dando F5 para estar localizando aquele código, né? Esse eu fiz para você, tá? Foi sob encomenda aqui pro nosso amigo que pediu para fazer aí esse multicase aí bem preparado. Agora que você já entende de qualidade, geralmente o seu teste deve morrer aonde? Mais ou menos aqui, né? Aí você passa aqui essa batata frita lá pro outro lado. Então é legal, quando a gente fala de teste unitário, que a gente começa a até analisar o nosso código-fonte e desenvolver orientado a teste. Você vai fazer um código-fonte já pensando na dificuldade de testar. Então você vai procurar facilitar o seu código-fonte para que ele seja testado. O que vocês acharam aí, pessoal? Entenderam a importância da ferramenta lá no código-fonte de vocês? Entenderam a importância do teste unitário? Então, o teste unitário, só para resumir, ele vai dar o poder a você de fazer uma regressão validando todas as funcionalidades do seu código-fonte a qualquer momento. Então, não é porque é bonitinho, é porque é necessário para o nosso projeto. Uma coisa bastante interessante também. Todos vocês desenvolvem para a web? Provavelmente a maioria vai desenvolver para a web, tá? Web hoje é padrão para tudo. Eu recebo até hoje ligações de clientes assim perguntando: Ramon, eu preciso comprar um servidor para rodar aqui a minha aplicação. Qual é a máquina que você recomenda? Eu respondo para ele: como assim? Como é que eu vou falar para você comprar uma máquina, depois não atende o seu critério de qualidade de serviço e você vai depois vai ligar para mim e vai exigir até que eu te pague um upgrade de máquina, porque eu indiquei uma máquina que não serve. Então isso ainda é um cenário comum nos nossos projetos, tá? A gente especular uma solução e não usar uma ferramenta para validar isso. Então a gente tem agora um robô
que vai permitir simular uma quantidade N que vocês quiserem de usuários virtuais acessando aquela aplicação. Então você vai conseguir saber se aquela infraestrutura que você tem lá atende o critério de qualidade de serviço do projeto. Imagine que você está desenvolvendo hoje um web service para vender serviço de consulta de crédito, né? Aí o cara te passa lá o número do CPF e você precisa validar e retornar para ele. Aí o carinha ali do balcão da loja digitou o número do CPF, esse CPF vai validar no seu servidor. Se demorar N segundos ou N minutos, o cara vai até perder a venda na ponta do caixa, né? Por quê? O processo de venda dele não avançou porque não fez a consulta. Então você quer validar que aquela infraestrutura suporta 1000 consultas simultâneas em um determinado intervalo de tempo. A gente tem como fazer isso e eu vou gravar um teste aqui para vocês verem. Beleza? Então, eu vou gravar agora um caso de teste web. Só um momento que eu vou acionar aqui o gravador. Beleza. Eu estou abrindo aqui a minha aplicação e percebam que do lado apareceu um pluginzinho adicional. Então ali é o meu robô. Ele vai gravar toda a navegação nessa aplicação, inclusive com suporte a Ajax, a JavaScript. Ele vai gravar tudo que eu estiver fazendo aqui. Beleza? E aí depois eu vou conseguir replicar isso determinando a quantidade de usuários virtuais que eu quiser. Importante o seguinte, não usem contra nenhum site de amigo de vocês, tá? É um alerta de segurança que eu vou pedir para não fazerem nesse momento. Por quê? Porque senão o cara vai pensar, pô, tá dando 1000 usuários agora na minha aplicação, no meu site nesse momento, e é tudo fake aqui, você que está gerando por meio da ferramenta. Então a ferramenta vai testar PHP, Java, qualquer coisa web. Ela analisa a aplicação web e coleta as informações para simular depois esse teste de carga. Legal? Perceba aqui, ó, que eu digitei um enter e gravou. E aí depois basta dar o stop. E agora eu já estou com o meu teste gravado. Deixa eu só rodar minha aplicação. Como eu estou gravando um teste aqui de uma aplicação que está localmente, então eu preciso estar rodando ela. Na verdade, essa aplicação já deveria ter sido publicada em um servidor web, e aí basta fazer o teste contra esse servidor. Agora aqui eu vou rodar, nesse momento, esse primeiro caso de teste aqui que eu acabei de gerar. Então, olha só. Nesse caso de teste aqui, deixa eu ver as configurações aqui. Vamos botar 10 usuários. Você pode escolher o browser aqui nesse momento que você quer simular, o tipo de rede, se você quer simular problemas de rede também. E agora eu estou rodando esse processo aqui, ó. Ele já gerou aqui 10 requisições simultâneas contra o meu serviço. E eu tenho informação aqui do tempo de resposta de cada página, tá? Então eu consigo já nesse momento acompanhar
qual é a resposta lá do meu servidor para essa página. Se eu tivesse um erro, eu teria aqui também essas informações do erro aqui disponíveis para que vocês pudessem analisar qual é o erro que está retornando naquele servidor, que pode ser um erro do servidor ou um erro da sua aplicação também. Deixa eu voltar aqui para o meu teste. Uma coisa que eu acho muito legal, deixa eu achar o ícone aqui, é que eu consigo também gerar um código-fonte para esse teste que foi gravado. Ó. Eu gravei um teste, tá? E aí exportei essa gravação para esse código-fonte aqui. Você pode fazer alguma customização a mais no nosso gravador do nosso teste. Beleza? Aí vamos supor que você gravou aí 10 cenários, 20, 30 cenários diferentes. Eu vou voltar aqui para o Visual Studio. Vou adicionar aqui um novo projeto de teste. Desculpe, um novo arquivo de teste. Só que agora eu vou fazer o teste de carga. Teste de carga é o cara que faz a mesma coisa do anterior, só que agora no modelo mais parrudo. Ele reúne todo mundo junto, todos os casos que você criou. Você define a quantidade de usuários, como é que vai ser gerado esses usuários para montar um cenário mais complexo de teste, tá? Aqui a quantidade de usuários, como é que vai ser o algoritmo para geração dos usuários simultâneos. E agora eu boto todos os casos que eu gravei. Aí você vai adicionar aqui toda a lista dos casos de teste que você gravou. Aqui eu posso, só tem um, mas eu poderia botar mais e falar assim, ó, eu quero 30% desse caso, 40% do cadastro de cliente, 10% de inscrição aqui no evento. Então, você vai replicar tudo da forma que você achar mais interessante. Ó, você vai determinar o browser. Vamos ser justos, né? Por exemplo, aí você determina quantos por cento você quer desse browser. Por quê? Quando o robô for acessar o seu site, ele vai falar assim, ó, eu sou o Internet Explorer 7. Eu sou o Firefox 3. Beleza? Estão entendendo? Então você está falando para o robô como é que ele vai se comportar. Aquela mesma coisa de rede, eu posso botar vários cenários de rede. Então se você tem N tipos de usuários, então você simula também. Aqui é uma coisa importante, eu posso obter, através dos contadores de performance lá do sistema operacional, qual o resultado do impacto desse teste. Então eu consigo obter essas informações para estar avaliando posteriormente. Eu criei o meu carinha aqui, deixa eu localizá-lo. Esse cara agora aqui, ele é mais gordinho do que o anterior, tá? Ele é o robô em si. O outro era um caso de teste. O teste já está rodando. Deixa eu chamar uma janelinha bonita que a gente tem aqui. E aqui você está acompanhando em tempo real o sofrimento lá do seu servidor, né? Então esse aqui é o gráfico lá de cardiologia lá do seu servidor. Então, ele está registrando todos os impactos que estão acontecendo lá. E aí você vai saber qual é a ocupação lá do processador para, por exemplo, 1000 usuários. Aí você vai poder dimensionar uma máquina melhor para oferecer um serviço de mais qualidade. Então a gente pensa, a qualidade é só ali na pontinha no código? Não. Qualidade faz parte de todo o processo de desenvolvimento. É o que a gente estava conversando desde o início. Aqui está explodindo minha máquina aí de requisição, né? Eu estou fazendo contra a máquina local. A coitadinha está trabalhando.
Quando ele finaliza, ele vai dar um build no relatório e você, que é o cara responsável pela análise, aí você vai trabalhar agora em cima das informações para saber que tipo de providência você vai tomar. Deixa eu dar um stop aqui. Opa. E eu posso publicar o resultado desse teste lá no meu repositório de informações do projeto, tá? Para que depois ele produza relatórios no portal do projeto, para que todas as pessoas, o gerente lá de qualidade, tenham acesso às informações. A gente tem um outro carinha aqui, que é o analisador de performance. Eu acho ele também muito interessante. É uma ferramenta fundamental para o desenvolvedor moderno. Tá? Eu vou colocar o cenário e vocês primeiro me respondem o que é que vocês fazem. Se você manda uma aplicação para um cliente e o cliente fala assim para você: Ramon, dê um clique naquele botão e está demorando muito. Essa aplicação não presta. Critérios de performance para o cliente são critérios críticos, né? Então, quando o cliente vê que a aplicação não está dando a performance que ele está esperando, ele vai condenar até o projeto todo achando só por causa de um botão na sua aplicação. E você depois lá recebe esse código, esse chamado, né, para verificar esse problema de volta. Como é que você vai identificar um problema de performance hoje? Naturalmente lá, horas e horas fazendo 1000 testes, chutando para ver se chega em algum determinado procedimento que você fez que está com problema. Eu diria a vocês o seguinte, poderia ser até chamado de solução Tabajara, porque é bom demais o que vocês vão ver agora. A gente vai usar uma forma profissional de analisar a aplicação. Além daquela análise que a gente fez estática, contra padrões, contra métricas, contra a qualidade lá pelo teste unitário, eu vou falar agora análise com foco em performance. Imagina que você fez lá um método que está gastando 10 megas de memória RAM. Como é que você vai descobrir isso? Tentativa e erro, né? Suspeitando, comentando, dando build, chutando, manda para o cliente de volta nesse processo. Então a gente não precisa fazer isso. A gente tem uma ferramenta de análise de performance e instrumentação. Então essa ferramenta, ela vai colocar ponteiros lá no seu código fonte e começar a monitorar tudo o que está acontecendo com a aplicação. E o legal disso é o seguinte, você vai ter um relatório depois, como se você tivesse contratado uma auditoria lá no seu código. Então a ferramenta vai analisar e vai te dar o relatório. Está acontecendo isso aqui. E você vai poder pedir para o relatório também depois, opa, me mostre isso aí com mais detalhes. Então vamos dar uma olhada. Eu estou com uma aplicação aqui padrão qualquer, eu vou até rodar ela aqui para ver. É essa aplicação aqui, tá? Um Hello World aí qualquer. Vou agora colocar o analisador de performance e configurar ele para a minha aplicação. Eu tenho dois tipos de análise de performance. Uma pega um ponto específico e a outra vai mais profundamente, alterando o código-fonte lá dinamicamente, para colocar os pontos de controle para estar obtendo informação. Nesse caso, eu vou usar o modelo básico, o modelo de amostragem, que já me dá toda a informação que eu preciso. Deixa eu só ver a configuração aqui. Está tudo ok? Eu tenho três botões aqui embaixo, eu não sei qual dos três eu devo clicar.
Um, dois, três. Quem vota aí? Qual dos três é o ok? Teste de usabilidade aí, hein? É o primeiro? Vou marcar aqui pra ver. Bora ver se foi ele. Foi ele, ó. Bom, eu agora vou rodar a minha aplicação. Como eu vou ter acesso à memória, então ele está pedindo para promover o Visual Studio para administrador da máquina. Funciona bem, é seguro, viu? Já rodou aqui, ó. A ideia é que eu navegasse pelos módulos, né, que eu estivesse avaliando, desse o clique lá no botão que o cliente reclamou, e aí finaliza aqui o meu projeto e vou analisar. Ele vai dar um build aqui no relatório. Tá aqui, o meu relatório com a minha primeira análise aqui da minha aplicação. Eu vou usar o meu zoom aqui bonitinho. Tem que arrumar um motivo aqui para usar o meu zoom. Chique demais isso aqui. Quem quiser depois me avisa aí que eu ensino como é que faz. Então, perceba ali a quantidade de memória. Só no olho você já sabe que tem algo estranho, né? O uso de Concat está dando aí milhões de bytes, né? Contra o restante do uso das outras classes no seu projeto. Então isso já vai chamar a sua atenção. Opa, tem algo errado aí. Eu estou com consumo excessivo de memória nesse projeto. Então, como você já pegou a manha, eu vou perguntar para ele, então, onde é que está o problema? Eu tenho várias formas de estar navegando nessa informação. Então, eu vou perguntar logo direto. Eu sou curto e grosso. Quem é que está usando, então, esse tal desse Concat aí? Então, eu cheguei aqui na informação das pessoas que estão usando, né? Estou chamando as pessoas, são os métodos lá, tá? Que é tudo amigo nosso aí. Que estão usando lá esse Concat e está dando esse consumo de memória. Que no meu olho grande aqui já está dando, ó. Tá vendo? Então, é esse cara aqui. Beleza. Mas qual é o código-fonte? Ctrl 1. Marca aqui, Ctrl 2. Eu quero a ajuda de vocês agora aí. Bora lá. Emoção, eu fico emocionado com isso. Vou confessar para vocês. Olha, eu faço isso direto, mas toda vez que eu vejo isso, eu fico emocionado porque eu lembro do tempo que eu passava dias e dias aí para tentar identificar uma informação como essa, né? Então, perceba, eu estou com um problema de performance na aplicação. E cheguei agora aí, como vocês viram, rapidamente na solução. Imagina a gente, desenvolvedor, estando agora informatizado, né? Olha aquela conversa de antes. A gente cuida da vida de todo mundo, né? E esquece de cuidar da nossa vida. Então, a proposta é essa. É dar pra gente mecanismos para você gerir melhor a produção do seu código-fonte. Eu consigo fazer esse trabalho integrado. Então eu consigo aplicar, como eu falei anteriormente, critérios para facilitar o seu desenvolvimento, facilitar a padronização do seu código-fonte. Alguém quer fazer alguma pergunta aqui nesse ponto? Beleza? Bem, a tela de check-in, quem está trabalhando com código-fonte conhece muito bem o que é fazer check-in e check-out de um bloco de código-fonte. Tá? Para vocês que não conhecem, a ideia é que eu vou ter um local, um servidor de rede, que vai se encarregar de gerenciar todas as alterações que estão acontecendo naquele código-fonte. Ele vai permitir que várias pessoas trabalhem ao mesmo tempo naquele projeto e naquele mesmo código-fonte também. Os grandes benefícios que a gente vai
ter de diferente nesse modelo para um controle de código-fonte tradicional é que aqui eu aplico políticas. Eu posso falar assim, ó, você está obrigado a rodar um code analysis. Então, quando você terminar o trabalho e for entregar a sua parte de trabalho, ele vai falar assim, ó, você não passou nos critérios do projeto, eu só lamento. Então, ele vai falar assim, corrija e volte novamente aqui para entregar a sua parte do seu projeto. Mesma coisa eu vou fazer, ó. Opa, o código que você fez aqui está violando agora o teste unitário. Lembra que a gente fez uma alteração na sexta-feira? Então, já identifiquei aqui na hora do check-in. Aí eu falo, opa, corrija aí esse código, porque está violando. Então, eu consigo ter ações mais efetivas no controle e na gestão do nosso maior bem, novamente, que é o quê? O nosso código-fonte. Então, não adianta papel, não adianta fazer bonito, desenho bonito, se você constrói um código-fonte que nem você consegue dar manutenção. Então, esse é o nosso princípio mais importante. Uma coisa legal, que eu acho isso aqui também fundamental, quem conhece Project aí? Project, Excel, legal, todo mundo conhece, né? Principalmente o Project. O pessoal que já está mais na frente, trabalhando com gestão de projeto, já está acostumado a planejar o projeto. E aí, quando você planeja, você vai ter atividades para alocar uma pessoa naquele projeto, beleza? Como é que funciona hoje num cenário normal? O gerente de projeto cria o cronograma, não é isso? Escreve num bilhetinho lá de papel e entrega, ó, essa aqui é a sua atividade. Ou te manda um e-mail, que você esquece geralmente, né? Normal. Ou melhor, você faz, mas só vai avisar ele no final do mês. Naquela planilha de horas que todo mundo bota Ctrl-C, Ctrl-V, sempre sai tudo igual, né? Aqui não. Quando você fizer o código-fonte, eu vou falar assim, ó, sim, surgiu da onde esse código-fonte? Me fale de onde é que surgiu. Então você pode ser obrigado a informar qual é a tarefa do project que está alocada para você. Porque ela vai aparecer dentro do seu Visual Studio, ela vai aparecer dentro do seu Eclipse, para você informar qual é a tarefa que você está alocado. Para tudo. Como assim do Eclipse? Eu estou falando para vocês de um modelo de gestão de projetos único para todos os seus projetos de software, não é isso? Então, vocês vão ter essa mesma tela aqui, lá dentro do Eclipse também. E lá, você vai ser obrigado também a informar qual foi a tarefa que foi planejada. Esse gráfico aqui pra gente é assim, o sonho de consumo, vamos dizer assim, qual é o melhor carro hoje aí? Fala um carro bom aí, uma Ferrari? Pronto, isso aqui é a Ferrari de quem cuida de projeto de software, né? Por quê? Nesse simples gráfico aqui de exemplo, dentre os mais de 50 disponíveis que a gente tem, essas informações são informações que são baseadas lá na nossa estação de desenvolvimento. A ferramenta, ela coleta tudo o que está acontecendo lá na estação de desenvolvimento. E as informações são armazenadas em um data warehouse, que depois produz diversos relatórios. Esse eu acho fantástico, ele reúne diversas informações. Por exemplo, quantos testes a gente teve, quantos testes passaram, quantos bugs foram encontrados, combinando tudo em um gráfico só, tá? Como é que está a sua cobertura de código hoje? Então, ó, a cobertura de código está caindo. Opa, cadê a cobertura aqui? Aqui, é o vermelho. Essa cor aqui que eu não estou nem enxergando que cor é essa. Acho que é esse aqui. Esse aqui é a cobertura de código. Então, ó, beleza, já estou com a visão aqui no meu... Opa, os caras estão trabalhando. Ó, isso significa o quê? Teste unitário sendo produzido. E tem uma informação aqui legalzinha, que é muito importante para o seu projeto. Eu consigo saber se para aqueles bugs que você está corrigindo, você está mexendo em muitas linhas de código. Por que, Ramon? Porque imagina o seguinte, você foi corrigir o bug do botão que clica e dá uma mensagem de erro,
e acabou gerando mais 20 bugs associados, tá? Só para corrigir aquele bug. Então eu tenho um indicador aqui, ó, que está me informando que eu estou reduzindo a quantidade de linhas no momento da correção do meu bug. Então isso para mim é importante também saber. E vai representar também se está tendo muito pedido de alteração lá no código fonte. Então ele está gravando para mim também essa informação. A gente tem diversas possibilidades de estar enxergando. Eu vou ter um portal do projeto. Para cada projeto que você criar, você vai ter um SharePoint associado para estar armazenando lá todos os artefatos. Ah, eu produzi um documento. Então o documento vai estar lá disponível no portal do projeto. Na ferramenta de desenvolvimento e pelo web, está escutando aí? Vocês vão ter acesso também a todos os relatórios de acompanhamento do projeto. Esse aqui é um exemplo clássico da tela de check-in, tá? Então eu estou informando aqui que esse código-fonte que eu estou mandando está relacionado a um bug e tal que eu estou corrigindo. Para que isso, Ramon? Eu vou te mostrar aqui mais na frente. Aqui eu estou fazendo a mesma coisa na tela do Eclipse para um código-fonte Java. Beleza? E aqui para mim é o filé mignon. Eu vou até sentar aqui porque eu fico emocionado quando eu vejo isso aqui. Essa tela aqui responde para mim é o seguinte. É o ovo de Colombo do código-fonte. Quem mexeu em cada linha de código? Então... Você abrir um código-fonte hoje para botar um ponto e vírgula a mais, eu vou saber quem mexeu no código-fonte, tá? Linha a linha do meu código-fonte, a data, a hora, e tem um registro aqui que a gente chama de change set, que vai me dar qual é a tarefa do project, qual foi o bug que está relacionado, ou seja... O que motivou você a mexer nesse código-fonte? Imagina para o pessoal que trabalha com a auditoria do código-fonte o quanto é importante esse tipo de informação. E para pegar um plus a mais para vocês, aqui é um código-fonte de desenvolvimento. Eu faço essa mesma gestão também para o meu banco de dados. Então, se isso aqui fosse uma story procedure, eu faria da mesma forma essa gestão do código-fonte também. Para saber para você, quem mudou essa linha de código da story procedure, e eu consigo a qualquer momento voltar à situação anterior do meu código. Basta dar um clique e eu vou recuperar aquela versão que não tem essa linha que você acabou de colocar. Tanto para o código-fonte do projeto, quanto para o código-fonte também do seu banco de dados. Então, a mesma forma que a gente gerencia a nossa aplicação, a gente vai gerenciar também todo o desenvolvimento do banco de dados. Isso é importante também para a gente, porque eu tenho ferramentas adicionais para comparar estruturas de banco de dados, comparar os dados... se estão batendo entre duas tabelas diferentes. Eu consigo fazer também, a mesma forma que a gente fez code análise no nosso código-fonte, eu consigo fazer code análise também lá na linha do nosso banco de dados. Para que code análise no banco de dados? Imagina que você quer padronizar os nomes lá da sua história procedure, por exemplo, né? Quem trabalha com banco aqui? Sabe a dificuldade também de padronizar os nomes dos campos, né? É outro problema que a gente tem que se preocupar. Eu valido também com o Code Analysis esse tipo de padronização. Imagina que você quer impedir que alguém use um select asterisco lá no seu banco de dados. Ou seja, você vai obrigar ele a escrever uma query corretamente. Então você consegue impedir pelo Code Analysis também que o cara escreva uma query mal formada. Então isso é mais um recurso também interessante que a gente consegue agregar aí para o seu projeto. Perguntas, pessoal?
conseguiram ampliar a visão aí sobre ciclo de desenvolvimento de software? O pessoal, depois do evento, publica no blog aqui do evento. Tem um blog só do desenvolvimento aqui do campus. Opa, manda pergunta aí. Lá no blog do evento. Vai estar lá no blog. Guarde essa URL aqui, que vai ter, nessa URL, tem todas as informações complementares para vocês estudarem esse tema que a gente acabou de discutir. Uma outra coisa, ó. Quem tiver celular que acessa a internet, pode brincar com isso aqui em casa. Tira uma foto normal e chega em casa, com seu celular você vai obter todos os meus dados do cartão de visita. Isso aqui é uma nova plataforma bastante interessante. Tem um pré-teste e um pós-teste. Você chama para ele fazer isso. Depende da implementação que você faz. Mas você pode, geralmente, isso aí você faz num banco de teste. Tipo assim, carrega a base, limpa a base. Beleza? Pessoal, aqui em cima está o meu blog, tá? Eu publico sempre informações atualizadas aí sobre plataforma de desenvolvimento de software. É o que eu gosto de brincar, é sobre esse tema. Mais alguma dúvida, pessoal? Beleza? Obrigado vocês aí mais uma vez. Estamos aí. Thank you.